Ah! Ai! Nunca mais vou deixar você andar no meu patinete. Não faço nenhuma questão. De areia? Parece legal. A gente pode brincar de pega-pega depois. A gente acabou de brincar disso. Meninas, meu pai acabou de construir uma casa na árvore para mim. Ah, nossa! Eu vou também. Só convidei meus amigos. Vamos, meninas. Eve, o que aconteceu? Por que você tá chorando? O Steve convidou as outras meninas pra brincar na casa da árvore dele, mas não me chamou! Não se preocupa. A gente vai resolver isso, tá bom? Ken! Construa uma casa na árvore pra Eve. Vou precisar das minhas ferramentas. Prontinho. Agora você tem que colocá-la na árvore. Ela é pesada. Vou chamar um guindaste. Alô? Oi, precisamos muito da sua ajuda. Vocês estão a caminho? Ah, obrigada. Afastem-se todos! Eve, vem pra cá! Ah, nossa! Que caminhão enorme! Desça o gancho! Já deu, obrigado. Não foi nada. Eve, sua casa da árvore. Obrigada, papai. Querido, você... Nossa, ela é muito alta. Cuidado. Não vai aprontar aí em cima. A casa da árvore da Eve é muito maior. Subam, meninas!
Vou nessa, então. Steven, pra onde você vai? Vem brincar aqui com a gente. Hã? Sinto muito, Eve. Tá tudo bem. Não vamos mais brigar, tá?